Driver Maromba, mais um vídeo aí se iniciando pro canal. Hoje eu vou mostrar a vocês, eu desliguei aqui o ar-condicionado para ver se vocês escutam. Hoje é um problema crônico. Eu não sei se é crônico, né? É devido à buraqueira mesmo, que esse aqui é um HB20. Ó, escutaram? O outro era um Ford Ka e deu o mesmo problema. Já tive um Tiida, também deu o mesmo problema. É devido à buraqueira mesmo, né? Hoje vamos mostrar a parte de suspensão, porque eu fui em uns 3 a 4 oficinas e devido à experiência que eu já tive com carros, eu já sabia qual que era mais ou menos, não é? Esse problema. E eu vou falar aqui sobre a caixa de direção. A caixa de direção, essa caixa aqui de direção é elétrica, não é? Todos os meus carros foram elétricas. E o que acontece? Devido à água, lama, chuva, entra água na parte da caixa lá de direção, né? E com o tempo aquilo ali fica enferrujando e você estressando o volante para um lado e para o outro acaba se desgastando, né? Uma borrachinha e faz um barulho infernal. Você parece até que o carro está se desmontando por causa de uma borrachinha, né? Uma caixa de direção nova está em torno de uns 2.000, 2.500, né? Eu vou fazer o recondicionamento ali porque eles dão 6 meses. Por exemplo, comprei uma caixa nova, não é? Vai vir 6 meses de garantia, só que se der problema você vai ter que pagar a mão de obra para botar, a mão de obra para tirar a caixa de direção, mandar para o fabricante e o fabricante devolver. Enquanto isso você vai estar com o seu veículo lá desmontado e eu não posso parar, né? Tempo é dinheiro. Então eu vou mostrar para vocês aqui o local onde eu achei. Quem é aqui de Recife e quiser fazer o recondicionamento da caixa, eu super indico, são profissionais excelentes. Era para eu chegar de 1h da tarde lá, mas como de costume eu sempre me atrasando. Olha a hora, tá vendo essa parte aqui, ó? Ela é de paralelepípedo ali, ó, tá vendo aqui mais ou menos. Eu vou tentar passar por aqui para vocês verem mais ou menos o barulho, a zoada. Ó, tá vendo a zoada? Ó, é essa zoada que ela fica mais ou menos aqui assim, ó, no meio do carro, que é justamente essa borrachinha, não é? Quando eu parar agora eu vou também mostrar como é que fica a folga no volante. No volante, quando você estressa ele rapidamente para um lado ou para o outro, ele faz um barulho, fazendo toque, toque. Ó, vou pegar aqui. Vou ter que entrar aqui, já é essa faixa. Não, é a próxima. Aqui fica no cruzamento, para quem não conhece, aqui a Avenida Recife fica no cruzamento entre a Avenida Dois Rios, que é aquela que vai pro Ibura, e a Avenida Recife. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, o barulho que faz quando o volante tá, ó, vê. Estão escutando o barulho da caixa? O rapaz até ali olhou, ele ali olhando. Tá vendo o barulho que faz, ó? Isso aqui é o barulho da caixa de direção. A gente vai lá recondicionar e eu vou mostrar pra vocês, ó. Fica um barulho insuportável. E aqui ele cobrou do meu carro R$800 para recondicionar e 6 meses de garantia. Acompanha o vídeo aí até o final. Chegando aqui na oficina, é essa aqui, ó. Tá demorando. A oficina é essa aqui e vamos aguardar. Tá vendo? Quando a gente passa em água, mostra aí a buchinha. Essa borrachinha que estoura, aí fica essa batedeira toda. Então pessoal, aqui é a caixa aí ali, ó.
nessa circunferência aqui onde ele tá mexendo, tem, ó, era esse barulho aí ó, que tá fazendo. Tem uma coifa, uma borracha de nylon, né? E é mais ou menos esse material aqui, só que tinha estourado devido aos alagamentos e às águas. Deixa eu demonstrar aí para o pessoal ver a coisa. É essa buchinha aí, ó. É de nylon e sem lubrificação ela termina partindo. Aí, ó, aqui é o mamute. Daqui a pouco ele vai falar um pouquinho, né? Eu já tinha feito o recondicionamento da caixa. Porém, aquele nylon que vocês viram aí, ele é um nylon tipo original, né? Vocês viram a coloração dele, ele é branca, né? Agora, ele consegue fabricar aqui, que ele tem uma parte como torneiro mecânico. O helicóptero tá passando aqui, zoada da porra. Aqui é perto do aeroporto. Vendo ali, ó. Aí é um material chamado MPU, que é isso aqui, ó. É uma borracha, mas essa borracha é dura, viu? Quero ver torar agora. Ó, se liga.